Muito difícil de acreditar a rapidez desse rato, cara. Esse ratinho aí, meu Deus. E a dificuldade que esse gato tá tendo pra pegar esse rato num lugar aberto. Vou dizer pra vocês, hein. O rato sobe a escada, desce a escada, o gato de atrás e não conseguiu pegar mesmo assim, né? Ainda dá aquela volta naquele balde pra tentar enganar o gato. Conseguiu enganar o gato e continua na perseguição ali. Esse ratinho aí é ligeiro. Ele dá aquela enganada ao redor do balde ali, mas pelo jeito ele já tá no fim da trajetória já. Até que enfim no topo da escada o gato finalmente consegue pegar esse ratinho aí. Vídeo interessante, né?